É, eu me chamo Giovanni Bafô, minha companheira Carolina, né? E nós tocamos juntos o Viela Close, o Jazz na Kombi e o menor sarau do mundo. Então, o Jazz na Kombi é autoexplicativo, né? Uma Kombi que promove festivais de jazz pelas cidades, ou no mínimo apresentações de jazz pela cidade, gratuitas, em sua grande maioria. Aí descobri um espaço bem legal, que foi a Praça Roosevelt. O espaço foi bem legal e onde fomos muito felizes. Teve uma parada que a gente colocamos 10 mil pessoas na Praça Roosevelt, assim. E aí saiu na Globo e tal, foi uma matéria muito louca, não sei se foi do Fantástico, do Nacional, não sei, mas foi uma matéria com grande visibilidade. Aí daí pra cá foi só alegria, mas com as dor nas costelas e tal, carregar equipamento pra cima, pra baixo e tal, não sei o quê. A cultural é uma tentativa, é uma micro virada cultural, né? A gente usou o esquema da virada cultural pra levar pra uma favela, onde eu nasci, no caso, né? E a gente ocupa as vielas, né, as ruas do bairro com arte. É, o melhor sarau do mundo é um sarau que ocorre embaixo de um guarda-chuva, que participa o poeta, que no caso sou eu, que vos fala, e até três espectadores. Ele é o menor porque ele dura 1 minuto e 20 segundos, né? O tempo máximo que a gente tenta fazer ele. E são poemas pílulas, né? Poemas curtos da minha produção. Frequência de colibris chocando íris derrotam a TV de segurada. Esse foi o menor sarau do mundo. Opa! Sou o Giovanni Bafô. Gostei! Eu também gostei.